Hoje é sexta-feira, dia de alegria. Olá, meu amor, tudo bem com você? Eu espero que sim, que você esteja com bastante saúde. Hoje nós vamos terminar a tarefinha do trânsito, tá bom? Acompanhe, pegue seu livrinho e acompanhe aí com a tia, que a tia vai explicar direitinho para você caprichar na tarefa. Ouça a leitura. Toda criança deve aprender, não pode nunca esquecer. Quem é esperto atravessa sempre na faixa de segurança. Agora, no quadrinho ao lado, você vai pintar a faixa de segurança com muito amor, combinado? Agora, você vai observar as imagens e pintar a que mostra algo de errado. Se é a primeira que as crianças estão atravessando na faixa ou é a segunda que a criança está no meio dos carros. Você conhece alguma placa de trânsito? Elas existem para facilitar o dia a dia dos pedestres e dos motoristas. Agora você vai circular as que você já conhece. Agora que você caprichou aí na sua tarefinha, eu te desejo uma boa sexta-feira, um bom final de semana e se cuide!